Plants and animals, including humans, share the same space on Earth. A balance among them all is vital for survival. Only humans are aware that the environment has changed through time. In 2003, researchers from Brazil, Italy, and the United States began the Itocibus project. The project investigates the ecology and behavior of bearded capuchin monkeys at Fazenda Boa Vista. Capuchins have a complex social life. Mothers feed youngsters for a year and a half and take care of them for longer. Infants play a lot. Like humans, capuchins eat a wide variety of plants and animals. They are skilled in digging tubers. When the weather is hot or rainy, they take shelter in caves. At Fazenda Boa Vista, capuchins show unusual behaviors. They habitually use heavy stone hammers and anvils to crack open very resistant palm nuts. This behavior takes years of practice to be learned by youngsters. It is a tradition. These capuchins process cashew nuts in ways not observed in other populations. To avoid the caustic chemicals present in the green mesocarp, capuchins rub the cashew on bark to make a hole. Then they extract the kernel with their index finger. Only monkeys at Fazenda Boa Vista have been seen to do this. Fazenda Boa Vista is in northeastern Brazil, in the state of Piauí. The closest town is Gibués, 32 kilometers away. Eu nasci aqui. Passei toda a infância e adolescência, inclusive com os macacos. Os macacos hoje, eu posso dizer que faz parte da nossa família, faz parte do nosso dia a dia. No início não tínhamos a eletricidade, a energia, não tínhamos o desmatamento, que hoje nós temos também uma área desmatada muito próximo à estação de pesquisa. Traditionally, local families raised a few animals and grew crops such as corn, manioc, rice, for their own consumption. These activities had a limited impact on the natural habitat. However, this picture is changing dramatically. Andrea Presotto and collaborators analyzed satellite maps of the region around Fazenda Boa Vista, taken in different years. A nossa análise incluiu o ano de 1987, um ano antes da criação do estado do Tocantins, que recebeu um incentivo enorme do governo para desenvolvimento de agricultura na região. Em 1987, não havia agricultura comercial ao sul e ao norte da Fazenda Boa Vista. E já em 2000, a gente já consegue ver uma grande área tomada pela agricultura comercial nessa região.
A gente percebe que ao norte e ao sul da Fazenda Boa Vista, as áreas que eram mais produtivas, né, em termos de solos e vegetação, elas foram todas tomadas em 2000 já, uma grande área. 17 anos mais tarde, em 2017, essas áreas ao norte e ao sul da Fazenda Boa Vista já estão completamente tomadas por uma agricultura que a gente percebe tem uma característica de agricultura comercial, que é o que a gente já consegue ver em 2020, uma área maior desmatada de forma ilegal, um maior crescimento da agricultura e cada vez mais próximo dessas terras primatas. Bem, essa é uma área de transição, um ecótono entre o Cerrado e a Caatinga, que tem uma estação seca muito longa, um solo arenoso, então a água é muito limitante para este ecossistema. A vegetação, a estrutura da vegetação mantida é muito importante para a manutenção dessas fontes de água. Existem áreas aqui que a gente chama de brejo ou buritizal, onde a vegetação é importante para manter esses lagos ou cursos de água que recebem bastante água da chuva durante a estação chuvosa. Nas últimas décadas, nós temos testemunhado o avanço da agricultura intensiva na região ao redor da área da Boa Vista. Essa agricultura intensiva traz como prejuízos o desmatamento de fato e também uma diminuição do fornecimento, do suprimento de água na região, porque muita água é bombeada para suprir essas áreas de agricultura intensiva. Eu vejo como uma grande diferença, só que uma diferença com dois lados, um lado negativo e um lado positivo. A grande produção de grão, ela trouxe empregos, né? Trouxe o asfalto, trouxe progresso, mas também trouxe impacto ambiental com relação ao agrotóxico. Isso afeta as hortas das comunidades, também um impacto com relação às abelhas, né? Que polinizam as flores. Né? Tudo isso é consequência das grandes produções de grãos. Trouxe também uma invasão das terras dos nativos. Veio pessoas de fora cultivar grãos aqui na região. Tudo isso, então, nos preocupa muito em relação aos macacos que vivem aqui, a todos os animais, a biodiversidade conservada nessa área, que pode ser profundamente afetada se não desaparecer com todas essas mudanças introduzidas no ambiente. Nós nos preocupamos que essa tradição, essa verdadeira cultura de quebra de cocos com pedras, típica dessa população, desapareça com toda essa alteração deste ambiente. Environmental destruction has already decimated indigenous cultures in Brazil and around the world. Awareness of these losses must be accompanied by efforts now to protect human and animal cultures. É por isso, então, que depois de mais de 15 anos fazendo pesquisa nessa região, nós temos, nos últimos anos, nos dedicado também à educação, em atividades de educação ambiental nas escolas locais e com a população local, para informar, para preservar o conhecimento a respeito da biodiversidade local e deste comportamento especial destes macacos que vivem aqui.